Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um episódio de The Forest. Mete o carrinho, pá, ali, num sítio que seja nosso, ali, bem preso. Olha, mete para aqui, olha. Aqui assim, olha, aqui assim. Mais cuidadinho. Opa, estás-me a dar boleia? Eita! Então tu empurras-me. Queres o quê? Bota ele aí bem. Pronto, está ótimo, está ótimo. Temos mais um dia aqui no The Forest. Vamos para a loucura. Eu e o Gu. Gu, vais então buscar corda, né? Ok. Você mata esse bicho aqui? Qual bicho? É preciso metal? Está na armadilha. Ele está vivo ainda. Ah, tá. Morreu. Morreu nada. O gajo fugiu. Não? Está aqui, ó. Matou. Agora sim, morreu. Ele dropou um refrigerante. Como é que sabes? Aqui. Ah, não vi. Como é que tu rearmas isto? Oi, já vi. Aperta aí. Sim, mas tem de ser num certo sítio. Ah, rearmado. Aí. Vai então pegar... Tô indo lá. Corda. Que eu vou então... É preciso mais tronquinhos, não é? É, sticks. Não, é precisa de acho que 17 sticks para fazer uma cama. Certinho. Vou aproveitar também para fazer mais qualquer coisa. Levar uns logs também. A gente precisava achar um laguinho para poder achar aquele negócio lá, sabe? Yeah. Aquela lança pra gente poder caçar os peixes. Carne de tartaruga tá enjoando já. Já assistiu aquele filme Lost? Lost não, é... Náufrago. Sim. Então, que ele só come coco. Yeah. A gente só tá comendo tartaruga. Ora. Esta tarefa tá difícil, hein? Mas que é possível? Já martelei tanto nesta árvore. A árvore não quer cair. Como é que é possível? Vai saber. Nossa. Vou desistir. Ah, vou desistir. Onde é que tá aquelas placas? Desisti. Sério. Fala sério. Eu desisti. A árvore cai. Apanhar uns sticks, apanhar uns logzinhos. Deixa eu ver se dá pra fazer mais corda. Fazer muito, eu tenho 4 comigo. Por isso, se tu precisas de alguma coisa, já sabes. Apanhar umas pedras por caminho. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nossa, a gente precisa de 8 cordãozinhos. Tenho 4 comigo. Já sabes. Exatamente. Pronto, mais uma corda. Beleza. Vou tentar fazer mais uma aqui. Faz o máximo que tu puderes. Olha, faz... Tem muito cara aqui. É? E tá correndo atrás de mim já. Ele deve correr, não tô a perceber porquê. Meu Deus, ele subiu na árvore! Quem? Corre! O bicho! Sim, ele sobe nas árvores. Sim, eu sei que ele sobe na árvore, mas não tinha subido até agora. Mano, ele tá pulando de árvore em árvore! Meu Deus, que bizarro! Tens de fugir. Tô pegando sticks também, descendo e pegando sticks. Isso. Eu tô pensando em fazer aqui mais uma armadilhazita ao pé daquela proteção que nós fizemos a primeira, lembras-te? Ali assim, acho que era bem legal. É. Porque fica um pouco mais separada.
Mas nós precisamos de uma corda para isso. Eu preciso de comer. Tô levando bastante chicken. Ainda bem. Peguei bastante chocolate agora também. Ei, dá muito então. Não, tô brincando, vai andando. Não sei se tem como dropar. Tem, mas não vale a pena. Vai andando. Deixa eu colocar o negócio lá na cama lá. Você fez mais uma cama? Não. Não? Não, se eu fazer. Eu preciso de energia. Não tenho stamina suficiente para martelar. Eu tenho refrigerante aqui. Não sei se tem como dropar. Tem. Como que dropa? Ah, não consigo. Não tem como dropar. Não. Garras nele. Garras nele, depois carregas no guia. Não vai. Certeza. Certeza. Juntando aqui. Eu faço assim. Aí, uma cama pronta. Tá. Nossa, só pra salvar. Não, você tá de sacanagem. Não. Tenho de ir aí. Não há hipótese. Não tenho energia nenhuma. Não, só pra salvar. O que é que se passa? Não posso salvar? Ele não te deixa. Nossa. Entendi. Se ele não te deixa salvar. É. Não? Essa cama só salva, não dá pra dormir. Claro que dá. Pô. É sério, só aparece salvar, não aparece deitar. É a não ser que apareça só à noite. Só à noite, cara. Tem que ver se aparece só à noite, tomara. Mas eu acho que eu vou lá buscar mais. Sim. Ou eu vou tentar encontrar um laguinho. Eu vou cortar umas árvores aqui. Não cortes árvores, eu estou a fazer isso. Faz só. Tem uma. Tem uma árvore praticamente cortada aqui, posso terminar? Pode, se conseguir. Vai chover, que bom. Vai trazer água pra gente. É bom. Dois bichos aí. Junto comigo? Não, aqui mais perto de mim. Deixa. Pronto. Ver. Mais árvore caindo. Bom. Vou jogar aí, tá? Happy Birthday Trap. Não, sticks. Pode ser. Tá aqui, ó. Cuidar assim. Esperar assim, não? Acho que aqui uns logs. Bota aí os logs aqui, olha. Bota os logs aí. Cadê? Tá aqui. Tens galhos? Tem galho? Tem bastante. Então bota aí. Aqui, ó. Falta 11. Quer dizer, 10. 12. 11, caramba. Opa, tem. Traz ele pra armadilha, vem. É pra uma armadilha, que é um desses. Tem um gajo. Ele me atacou. Cuidado.
Caçar, né? Então tens corda suficiente, certo? Sim, eu tô um peido pra morrer. Então vai lá pra dentro. Não morras. Quantos gajos eram precisos? Foi uns 11, não? Queres tu? É, mais ou menos isso. Deve ser uma pessoa cheia, digo eu. Hum? Deve ser alguém quando está cheio. Se estiver cheio de galhos, deve ser. Deixa eu ver aqui. É, eu tenho mais nenhum, porque eu usei todos lá. Tinha mais nenhum. Tem outro aqui! Meu Deus! Mesmo em cima de ti. Foge, foge, foge lá para dentro. Tu mataste, não foi? Matei. Ah, é, eu vi. Eu vi. Pra quem no início dava medo pra gente, né? Faltam dois galhos, três galhos. Droga. Vou lá buscar. É arco-íris, tão bonito. As camas estão feitas já, né? Só uma. Só uma. Mas não vai adiantar aí não, só dá pra salvar. Não, isso é agora. Eu tô cheio de perna já. Vai puxar mais corda. Ok, vou lá. Que eu vou pegar por mais galhos. Eu tenho dinheiro. Tens dinheiro? Não sei pra que serve. Pra nada. Fiz a McDonald's. Olha aqui atrás, até dois. Sim, tem calma. Qualquer coisa faz lá pra dentro. Sim, estão ali ainda. Bom, a armadilha tá pronta, né? Olha, tá linda. Vamos trazer ele pra cá, vamos tentar testar. Vê. Eu só não sei como é que isto funciona. Vem aqui. Sai daqui. Cuidado, não pisa, né? Vai. Sai daqui. Sai daqui. Deixa eu ver se era a medida que ainda. Sai daqui. Sai. Show. Não sei como é que esta funciona. Seus vagabundos, sai daqui. Você também, sai daqui. Vou fazer uma segunda armadilha. Eles estão com medo, esses daqui. Mais um totem pronto. Mais uma armadilha pronta. Olha esta. Bom, pessoal, se... o pessoal tá vendo aí que a gente tá. Esta armadilha, não sei como que funciona, mas deve ser bem legal. Ah, sim, eles vão passar aqui, ó. Esse negócio aqui. Tá aqui um cara. Tá aí o gajo aqui. Vou tentar trazer. Meu pai. Eu não sei se medida na posição correta. Ele funciona. Foge. É só os mais fortes. Esses daqui são simples. Olha, um já foi. Ficou preso. Boa. Deixa ele sofrer um pouco. Matou. Ela dropou um refrigerante. Pega aí. Onde? Aí, no chão. Onde? Ah, eu peguei. Pra você não aparece. Armaste já outra vez a armadilha, não? Deixa eu armar. Ah, eu ia armar, mas tudo bem. Já tá. Cadê o corpo do que se pegou? Eu mandei pro chão. Vai buscar a corda. Vamos lá comigo.
Mas nem Tchau, gente. Se a gente levar nosso. Da gente levar nosso carrinho junto. Não, e. Não, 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 não. E pegar a madeira lá. Não, vai ter bode difícil. Vai andando com o velapeiro já. Ok. Eu armei a armadilha. Não tava armada? Tava. Não, tava armada, mas eu desarmei. Ah. Passei perto. Porque tu não consegues morrer na armadilha, é isso? É, mas desarmar. Pronto, ok. Meio que ativo a armadilha. Então vá, bora lá. Apanhar uns galhos pro caminho. Cadê? Tá aqui um cara. Tá? Tá. Assim. Deixa eu ver. Tenho de apanhar qualquer coisa pra comer. Deixa eu pegar esses sticks aqui. É como eu? Quanto mais graveto, melhor, né? Já. Já me perdi de ti. Eu não sei onde é que está o avião. Onde está o avião? Subindo aí. Mas estou indo no caminho certo, eu? Hum? Eu estou indo no caminho certo. Sim. Tem dois aqui. É que eu não vejo nada. Mas eu me viro. Me viro com eles. Três. Três. Gustavo. Quatro. Gustavo. Sim. Onde é que está o avião? Tá por aí, você segue reto. Ô louco, você não é possível você não ver um bicho desse tamanho. Gigante. Eu já vi. Bem, vem atrás de mim, vem. Vem atrás de mim, vem. Vamos aqui mais uns. Vem atrás de mim, vem. Filha da mãe! Vou morrer. Boa. Então... mete lá para dentro, não morras. Tem que apanhar o máximo de... coisas. Eles dentro de ti também não atacam muito. Bom, a armadilha pegou um. Qual delas? Alguma das novas? A de corda. Ah. Você fez a armadilha invertida. Qual delas? A de espinho. A sério? Sério? Não sabia. Vem aqui, vem. Já tenho um par de sticks, já não posso ter mais sticks. Ora, então, vamos fazer assim. Comer isto. Uma corda já está. Mulher chata. Okay, não preciso mais. Ok, quanto é que nós precisamos para a corda? 7, não é? É. Eu acho que os tenho. Acho. Tenho. Ok, estou a caminho. Até porque acho que está ficando noite, não? Parece. Matei um. Boa. Com a armadilha nova. Qual delas? Mulher. Aquela que tipo caiu um tronco. Não aquela que tinha espinho.
Ah, que só cai um tronco assim que você falou que gostou. É se te pintar ao contrário, é essa que você quer dizer? É, ai meu Deus, lascou. Morri. Sério, então pera, não te mexas, não faz crise nada. Que eu acho que consigo ressuscitar. Ih, estão aqui os caras. Estás aonde? Estás aqui? Ih, são dois? Acho que é o que eu vi. Sim. Onde é que tu estás? Morreste onde? Do lado da armadilha. Ah, eu vou morrer também. É, deixa eu renascer então, corre para dentro. Não dá, ele tá à minha frente. O gajo morreu. Tenta me salvar. Pera. Come alguma coisa, você não tava lá? Pega chocolate, come perto da vida. Chocolate. Já comi. Ok, então deixa-me fazer assim. Vou ter aqui os sticks todos que eu tenho. Que é para não perder nenhum. Caíste. Gustavo. Eu me matei. Não, porque isto foi? Acho que foi. Tô aqui no avião. Volta. Tô voltando. Pegando as coisas aqui. Aproveitar que tô aqui, né? Bom. Eu matei o chefe deles. Boa. Very nice. É. Pega a cordinha. Parece que tem um de braços. E tem uma. Tenta cortar o ar, não dá. Deu. Deu, mas eu não quero nada disto, né? Pronto. Então nós temos vários sticks e temos também. Há aqui uma coisa para construir. Temos vários sticks e temos também a cama já feita, certo? Temos uma cama feita? Temos. Ok. Deixa eu ver então. Bed, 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 bed. Storage. Defense. Bed. Vou fazer aqui uma bed ao lado. Ou seja, uma cama ao lado tua. Ok. Aqui. Já meti a corda. Acho que é sem cordas. Acho eu. E agora vou ficar sem sticks. Bom, tô pegando. Faltam 7 sticks. Eu acho que tem aqui o chat. Está feita. Temos as duas camas feitas. Ok. É só tu chegares. Chegando então. Então está pronto. Tô levando stick também. Ok. Ele grava. Mas quando tu chegares, pode ser que já faça outra coisa. Vou acender aqui a. Olha, comer, faz sempre bem. Acender um totem? Não, acender a fogueira. Ah, sim. Você armou as armadilhas de novo? Não. Não, deixa eu ver, deixa eu verificar elas aqui, né? Ver se tá tudo armado. Tem um preso na armadilha. Sim, eu sei. Não cheguei a matá-lo. Já rearmei uma. Rearmei aqui outra. Ok. Corto daqui. Vamos colocar ele lá dentro da casa, os corpos. Pra poder matar lá. Vou pegar as partes do corpo. Ou aqui fora.
aqui fora. Ok. Olha, faltam cabeças só aqui. Precisamos de cabeças. Tem mais uma aqui comigo, vou colocar aqui. Coloca. 6. Quantas cabeças faltam? Falta mais 3. 3? Tem uma comigo. Uhum. Vou pegar mais uma ali. Tenho mais duas comigo? Não, uma só. Espera aí. Eu tenho bastante stick, preciso de stick para alguma coisa? Mete no sítio, quando tiveres os sticks suficientes. Metes no sítio. Eu acho que... Beleza. Ah, que imposta. Você quer colocar no... na onde? No sítio deles. Onde? Ah, tá, ok. Perdi uma cabeça. Sério? Sério. Ok, deixa eu guardar os sticks aqui. Ok, todos os sticks guardados. Tá? Nice. Boa. Vamos tentar sobreviver esta noite e depois esperamos o episódio. Falta só uma cabeça, aquela que eu perdi. Queres tentar procurá-la debaixo d'água? Como que eu faço o arco? Será um arco? É preciso de penas. E o arco é preciso de cordas. Como que eu acho esta cabeça? Eu vi se vi-te para aqui. Bom, tem duas camas aqui. Tenta lá entrar nela. Só dá para salvar. Troca. Então vamos fazer ao mesmo tempo, a ver se dá. Tu é preto. Tenta lá. 1, 2, 3. Não dá? Não, só salva. É porque nós estamos em multiplayer. É, deve ser. Bom, não faz mal. Não. Será que há água? Faz mais uma coisa de água, reservatório de água. Ok, acho que tem água sim. Tem, mais, tem. Tem nos dois. Vou tomar um golinho aqui. Também, ó. Deixa eu fazer mais um. Pô, que droga, né? Que não dá pra fazer os bots no multiplayer. Os barquinhos. Pô. É pena. Aqui uma cabeça, aqui uma cabeça. Feito. Tá feito o token. Acho que tem uma tartaruga aqui, né? O caso de tartaruga que mais tem. Tu morreste pra aqui. Ok. Deixa eu pegar sticks. 1, 2, 3, 4. Ó, tô vendo aí uma luzinha. Tô aqui vários gajos já. Mas já? Já. Deixa eu acender os totem. Aproveitar que era de noite mesmo. Cadê os totens? Tá. Não tem nenhum totem pronto mais. Cadê eles? Ah, tô vendo ali. Tô vendo aqui. Mas não tá pronto. Vou tá. Tá, tá pronto. Tá, tá pronto. Aquele. Ah, não. Ok, isso. Ok. Nossa. Este episódio tá mesmo longo. Tá. Tá aqui um cara, olha. Aonde? Fugir de um. Acho que conseguimos fugir. Tô chegando, tô chegando. Agora não acho que não vai fazer pena. Morreu. Yeah. Deixou um dentinho aqui. Morreu, mas ele tá a fugir aí. Tá a correr à volta. Sim.
Tá morto. É o espírito dele, né? Sei lá. Mas o gajo ativou isto, mas não fez nada. Aqui outro, mas este não me ataca. Olha lá a lua, como é que está? Não, está mais cadê? A não mais perto de ti. Ah não, é o gajo. Ai que susto. O gajo está aqui a correr. Assusta, né? Tu não pegas o corpo dele? Não tem como. Preciso de comer. Bem pessoal, se queres ficar por aqui neste episódio. É, está muito longo já. Já está um episódio super longo. Mas pronto. Ó, aí a aguinha para a gente. Aí. É isso que a gente quer. Então vá pessoal, não se esqueçam de subscrever os canais. Dar um likezinho. Lembrando, né, que pro pessoal que quando eles estiverem vendo esse vídeo, você não vai estar aí em Portugal, né? Não, vou estar aí perto de ti já. É, ué. Vou estar 2 meses no Brasil. Nós estamos a adiantar um bocadinho o serviço. Para depois, quando estivermos juntos, fazermos mais outros vídeos. Com certeza. Então vá pessoal, aqui é tudo. CC Kobe, Gu, over and out. Fomos!